Eu posso saber o que você está fazendo aqui? Tomando um cafezinho. A senhora quer um? Não, não quero café nenhum, não. Não? A senhora é cristã, não é? É claro. Como que a senhora vai converter os pecadores se não quer nem conversar com eles? Senta um pouquinho. Não quer mesmo café? Não, obrigada. Eu posso saber quem é que te pagou pra você ficar aqui? João Goulart. Quem? A senhora sabe quem é o João Goulart? O Jango, sabe, né? Ah, eu já ouvi falar. Então, ali na Praia da Macumba, depois do Pontal, toda sexta-feira tem uma porta que se abre e aí aparece o João Goulart. Mas esse João Goulart não já morreu? Sim, mas ele vive num mundo paralelo. O negócio de mundo paralelo é coisa de macumbeiro. Comunista e macumbeiro. Eu não te falei que é na Praia da Macumba que ele aparece? Jesus. É que tem um mundo paralelo só dos comunistas. É comunista, esquerdista, socialista, terrorista, bolivariano. Essa gente aí, né? Sei. E aí, toda sexta-feira, o Jango aparece desse mundo aí e me dá um Bolsa Família, um sanduíche de mortadela e uma caixa de Mentex. Mentex? Mas por que Mentex? Ah, isso eu não sei. Mas eu sei que toda sexta-feira ele me dá uma caixa de Mentex junto com todas essas outras coisas. Eu não vou mais deixar as crianças comerem Mentex. Não vou mais deixar. Acabou esse negócio de Mentex, eu vou falar com a Conceição. Se aparecer um pacote de Mentex na minha casa, ela vai ver só uma coisa. Eu vou chegar em casa, a primeira coisa que eu vou falar é sobre Mentex. Thank you.